Olá, internautas da Quem, tudo bom? E aqui no Camarote Quem 2012 em Salvador, enquanto Fernando Bacalhau, que voltou com o casamento com Flávia Viana. Não tem jeito, né? É a pergunta que não quer calar. Não, gente, eu vou repetir, vou plagiá-la. O amor falou mais alto. A gente se conhece há muito tempo, quer dizer, se conheceu desde 2007 lá dentro da casa. E a gente teve uma história muito bacana. E não é uma briguinha ou outra que vai fazer com que a gente tenha algum tipo de problema. Quer dizer, a gente tem problemas. Como qualquer casal, né? Somos um casal normal, igual a todos vocês que estão aí nos assistindo. Então, acho que o amor falou mais alto. E você continua modelando, né, Fernando? Depois do Big Brother, enfim, como é que tá a sua vida? Cara, graças a Deus, você vê, isso foi em 2007. Faz 5 anos já que a gente saiu daquela casa maravilhosa. Vontade de voltar pra lá, né? Você voltaria? Ah, cara, eu acho que sim. Eu acho que é legal. Na minha época foi muito legal. Acho que hoje tá um pouco mais, né? Tá um pouco diferente. Tá algumas coisas mudadas e tal. Mas eu acho, na minha época, a gente até comentava assim, a gente foi pra lá pra tirar férias, tomar sol de banho de sol, banho de piscina, entendeu? Então, eu acho que hoje... pensaria, mas talvez tem uma coisinha aqui, um bichinho que tá lá dentro da gente querendo voltar. Enfim, eu continuo modelando, depois de 5 anos ainda, graças a Deus, isso aí cresceu muito a minha vida. Eu viajo semanalmente, eu costumo dizer que minha segunda casa é a minha casa, na verdade, porque minha primeira são os aeroportos. Graças a Deus eu continuo executando esse tipo de trabalho, que tem sido muito bom, muito proveitoso na minha vida. Você tá torcendo por alguém especificamente nesse Big Brother 12? Caraca, se eu te falar uma coisa, você não vai acreditar, cara. Eu quase não tenho acompanhado esse último. Por conta de trabalho, por conta de uma série de coisas que aconteceu, até particulares na vida e tal, não sei o quê. A gente tá retomando, a gente tá buscando outras coisas. Eu não tenho acompanhado muito. Eu sei que existem uns participantes lá. Eu gostava do João Maurício, João Maurício? É, que foi eliminado agora há pouco, né? Então, eu não tenho, assim, sabe, alguém que eu tenho preferência e tal, mas não sei, cara. Eu torço pra que todos sejam felizes e que sejam felizes pra sempre. E você agora, com a sua vida pessoal, você pretende continuar modelando, atuando ou vai partir pra uma outra área? Bom, continuo colhendo os frutos, como eu te disse. Acho que as portas não se fecharam pra esse tipo de ramo na minha vida. E eu tenho algumas vertentes, eu tenho outras coisas no sangue de antes, né, no ramo corporativo. Eu trabalhei um pouco na área publicidade, entendeu? Então eu tenho algumas coisinhas voltadas para o ramo corporativo. Não gosto muito de ficar falando, porque essas coisas de projeto é chato de ficar, né, falando. Mas eu pretendo sim continuar com a carreira de modelo, até quando Deus me permitir. Porque também a gente sabe que não dá pra viver de beleza, essas coisas. A gente vai ficando veinho, vai nascendo umas ruguinhas aqui, outras ali, na testa, umas marcas de pressão. Mas eu tô investindo em outras coisas também. Vamos curtir o Carnaval de Salvador? Pelo amor de Deus, gente. É o 5º ano já aqui, consecutivo. Carnaval de Salvador. Quer dizer, Carnaval não tem como não associar a Salvador. Tem que vir pra cá, quem nunca veio, tem que vir conhecer o Camarote da Quem, que é fantástico, já é o 3º ano que a gente vem consecutivo aqui. Eu acho que vocês que estão aí estão perdendo o tempo, perdendo a chance, perdendo o dinheiro, perdendo espaço. Sai daí de casa, cara, levanta, arruma uma linha e vem pra cá. O Camarote da Quem tá arrebentando. Tá arrebentando, vem conhecer que tá gostoso. Fernando, obrigado pela entrevista. Imagina, eu que agradeço, valeu, prazerzão. Quem online?